Não é todo dia que um filme egípcio estreia no circuito, nem na competição do Festival de Cannes. Se você for um diretor estreante, então, isso é apenas um sonho. Bom, às vezes, sonhos se concretizam, e a Bairro Choque conseguiu tornar vários em realidade com Iomedin, que também foi o candidato selecionado do seu país para o Oscar. Que o protagonista desse mesmo filme seja um ator não profissional, que guarda no rosto as marcas da lepra do qual ele se curou, podemos dizer que o resultado é um milagre. O pequeno Obama corre atrás do amigo Becha em Iomedin, foto, divulgação. O filme é uma modesta produção que conta a jornada de Becha, que sai da colónia de leprosos, onde vive na companhia do pequeno amigo Obama, para encontrar a verdadeira família que acabou de descobrir ter, após anos julgando-se órfão. De duração curta, o filme tem a proposta muito clara de inibir preconceitos contra a aparência alheia, bancar uma ode à solidariedade e cativar o espectador com essa história de uma amizade, que se julga improvável mas cuja pureza derrete a todos. São intenções reconhecidamente simples, mas verdadeiras, e o filme conquista o público com sua sinceridade e seu bom coração. Reconhecidamente apelativo, com uma trilha sonora emotiva que é acionada a todo momento e um conjunto de frases de efeito disparadas a todo momento entre os personagens que partem os corações mais duros, me promete que um dia você vai voltar, é dito em uma despedida. Apesar disso tudo, a produção funciona e a emoção flui. Além disso, a proposta de mostrar um Egito além do cartão postal é válida, e a maneira desglamorizada com que filma pontos turísticos dão pontos extras a Choque, cujos planos seguintes são dignos de atenção graças a essa estreia melodramática que, contra tudo e contra todos, funciona. F. C.